A festa acabou. Fechem os portões. O quê? Elsa, não! Não, peraí! Devolva minha luva! Elsa, por favor, eu não consigo mais viver desse jeito! Está livre pra ir. O que foi que eu fiz pra você? Já chega, Ana. Não, por quê? Por que você me abandonou? Por que se isolou do resto do mundo? Por que você tem tanto medo? Eu disse... I love you for infinity, 'cause I love you.